Fala galera, Renato na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, esse é o vídeo mais esperado no canal, tipo, é um dos vídeos que eu tô mais feliz pra gravar, porque, mano, hoje eu vou apresentar pra vocês a minha casa nova, a nossa casa nova, tudo, mano. Tipo, graças a Deus, Deus abençoou a gente, deu certo a casa nova. A gente, mano, tá morando numa baita mansão. E galera, antes de mostrar a casa pra vocês, eu vou fazer um baita videoclipe pra vocês verem a casa, mano. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Editor, manda aquela edição que só você sabe fazer pra apresentação da nossa casa nova. Em 3, 2, 1 e... It's easy to set a young heart on the run, to see it crashing up the sky, falling one by one. Rapaziada, vocês viram aí o videoclipe monstro da casa nova. Eu mostrei praticamente tudo, mas agora eu vou mostrar os detalhes dela, tá ligado? Nesse videoclipe, alguém infelizmente se ferrou. Que foi, meu irmão, né, Gui? Me ferrei, me tacaram na piscina. Te tacaram na piscina. E, mano, tá meio frio. Tá meio frio, tá muito frio. Mano, olha essa piscina. Eu vou mostrar cada canto da casa. Eu vou explicar como a casa é, o que a gente fizemos até agora, tudo. O primeiro de tudo, mano, é a piscina. A gente tava procurando uma casa com piscina, então conseguimos, mano. É uma baita piscina, galera. É muito grande essa piscina. Nego, você viu que piscina é incrível, mano. Eu nunca vi uma piscina assim, velho. Sem mancada. Tem até cascata, velho. Você é louco. Nunca vi piscina com cascata, mano. Que piscina é essa, velho? E tipo, eu acho que dá pra comprar aqueles LED que coloca embaixo e muda de cor a água, tá ligado? Nossa. Mano, fica sensacional. Você é louco, mano. Fica. E esse jardim, Boquinha, você que gosta de mato, mano? Mano, jardim, mato, mano, pelão, tem de monte. Jardim é o que mais tem nessa... Galera, olha o tamanho desse jardim. Olha lá, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus!
Ó, pra gente mostrar o tamanho desse quintal, vai até lá e volta, mano, pra você ver. É muito grande, velho. Mano, é muito. Ó, galera, ó, pra você ter noção, ó. Ele vai de bike. Olha isso, mano. Mano, dá pra fazer uma pista internacional de BMX aqui, velho. Grande, hein, mano. E um futebolzinho aqui também, dá, mano. Dá, mano, dá pra fazer tudo. Eu gostei bastante da parte da casa, que ela é muito florida, vamos dizer assim. Tem bastante flor, bastante. Pra ver, aqui tem até um jardim bonito, tá ligado? Pode ver, o antigo dono gostava de flor, cuidava bastante. As pira que eu tiro, galera, é os coqueiros. Olha como esses coqueiros deu esse tchan na casa. Tipo, a casa fica gringa, viado. Fica gringa. Isso aqui tudo, galera, é a nossa casa, tá ligado? Mano, a casa é muito grande. Tipo assim, muito grande mesmo. Muito grande demais. Você não esperava que a casa seria tão grande assim, né? Não esperava, velho. Mano, eu tô feliz demais, mano. Tô louco pra subir pra montar meu quarto já. Ah, mas seu quarto. Pera aí, filho. Ninguém tem quarto ainda, não. Mano, vai ter briga, mano. Tomara que dá tudo certo pegar o quarto que eu quero. Tomara, mano. Eu vou brigar pra isso, vai ver. Já mostrou meu quarto mais grande da casa? Ah, é. O meu já. Menos. Já tranquei. Hã? É o meu. O do lado também. Não, sem briga de quarto. Ó, sem briga de quarto. Sem briga. Bate nele. Derruba na piscina, Léo. Ai, meu Deus. Cachorro, pega. Pega. Mano, o cachorro nem pra defender o Gui, mano. Cacau. Defende o Gui, Cacau. Ah, mano, tadinha o tamanho dela. Não consigo nem defender de ladrão nada, mano. E aí, neguinha? Enfim, mano. O que eu mostro primeiro, galera? Eu mostro o super quarto, eu mostro a sala, eu mostro a garagem. Eu acho que, assim, o melhor da casa é tudo, velho. Mano, eu acho que... Vamos começar por baixo, né? É, tem que começar pela sala, depois pela sala de jogos. Mano, a sala de jogos é grande. Os quartos são maiores ainda. Mano, aproveita, nego. O bagulho é grande. Vamos, então. Renan e Miguel. Ô, Miguel. Vem aqui, Miguel, pega uma carona pra cá, vem aqui. A melhor parte da casa, mano. É essa. Não, é pra você, né? Galera, isso aqui, nada menos, nada mais. O que, que é isso aqui, mano? Isso aqui é tipo um salão de festa, sabe? Um salão de festa. Mano, a nossa casa tem um salão de festa, mano. Tipo, a gente vai colocar uma mesa de sinuca ali, uma mesa de pimbolinho, um sofá. Tudo nesse ambiente aqui, mano. Eu nunca esperei na minha vida ter um salão de festa. Se você não esperou, imagina aí, mano. Imagina, olha o lugar aqui, olha o tamanho que é esse lugar aí. Churrasqueiro, tem lugar até pra pôr água. Mano, bem que você falou churrasqueiro. Mano, não é só churrasqueira, não. Não, e forno também. O forno pra, tipo, fazer pizza, mano. Cagou uma leitão aqui dentro, mano. Olha isso, mano. Tamanho do forno, imagina uma pizzinha ali, uma leitão. Nossa, olha aqui, galera, ó. Imagina assar um frango assado aqui, calma, maluco. Calma aqui, ó. Calma, é. Negócio é chique, ó. Ah, moleque. Nossa senhora, meu Deus. Vamos mostrando aos poucos a casa. Ah, ali do lado da piscina, galera, eu não sei o que é. Eu quero até que vocês me dêem uma luz. Porque eu não entendi o que é isso aqui, tá ligado? Bem, aqui tem a piscina. E aqui, mano, tem tipo uma escadinha e uma parada de madeira aqui, tá ligado? Que é isso aqui, mano? Eu também não entendi agora que a gente chegou. Mas, nego, a gente vai transformar isso aqui em alguma coisa, velho. Sério. E tem que ser coisa secreta aqui. É. Aqui, tá vendo? Tem tipo um deckzão monstro. Esse aqui, mano, é um espaço grande pra tá vazio. Um negócio pra gente... Nossa. E tem um banheiro aqui, mano. Nossa, tem mesmo. Eu não sabia desse banheiro. Ô, louco! Olha o tamanho do banheiro, mano. Tem tipo um... Nossa. Ó, galera, tipo, tem banho, tem chuveiro, tem muito tudo. Banheiro, hein? Caramba. Aquilo ali chama pergolado. O que é pergolado? É tipo um lugar pra você ficar sentado assim, com as plantas em cima, só que esse não tem planta, tá ligado? É tipo uma sombrinha meio... Perdurado. Meio clean, tá ligado? Ah, entendi. Pergolado. É isso. Só mansão pra ter esse. É coisa de rico. Não é pra nós. Por isso que nem tem mais, nem vai usar. Vai continuar assim, mano. Vamos pra casa agora? Vamos. Galera, bem ali fica uma sala. Mas essa sala, eu não entendo que tipo de sala é ela. Porque é uma sala muito grande, mano. E foi ali que a gente montou nossos quartos, tá ligado? Porque pra quem não sabe, a casa aqui tem 6 quartos. Só que não foi decidido os quartos ainda, tá ligado? Pra não ter aquela, o fulano pegou quarto melhor que eu. Ciclano pegou quarto que eu. Então, tipo assim, a gente fez uma votação que a gente vai resolver isso na briga. Vai. É, não, calma. Eita, bom. Não, calma aí, Léo. Calma aí, mano. Vamos juntar aqui. Ó, juntei todos os moradores da casa. Já tá tendo briga nos quartos, galera. Eu não tô gostando disso. Porque, galera, tem quarto maior, tem quarto menores, tem quarto tem muita coisa, tem quarto tem pouca coisa. E tá tendo briga, tá ligado? Tem uns aqui na casa que quer o menor quarto e tem uns que quer o maior. Então, assim, tá muito estranho.
Então, ó, vocês verdade. Confirmam que a gente vai resolver isso na briga de cotonete, igual a gente fez ano passado. Amanhã. Ó, faz ok, todo mundo. Ok? Okay. Amanhã. E é o seguinte, amanhã. Eu quero o quarto presidencial. Eu quero o quarto presidencial. Eu também quero. Querer não é poder, meu amigo. É, filho, tem que ganhar. Só que é o seguinte, eu tô fazendo academia já faz 6 meses, mano. E é o seguinte, mano, a briga é real. Mas não parece Hã? Que não adiantou muita coisa aqui. Não, mas vai adiantar. Aqui, ó, ó. Eu treinei durante 6 meses pra mim conquistar esse quarto, tá ligado? E ó, pra mim não falar que é mentira, na última casa, quem ganhou o quarto presidencial foi quem? Ah, okay. O Roma. Mas não tinha Roma. Mais. Você na luta ganhou o quarto presidencial. Eu chegou na luta, agora dessa vez eu vou ganhar de novo. Roma. Ah, coitado, duvido, filho. Agora tem eu, Roma. Ah. Entendeu, parceiro? Eu, que foi, irmão. Aqui, ó. Tem eu. Aí, ó, vai ter briga de novo. Calma, mano. Vamos resolver isso na briga de quartos. Briga de sem briga de quartos, ok? Não, sem briga, mano. Eu, se eu ganhar essa briga, eu não escolheria o maior quarto, porque é muito grande. Daí eu vou ficar lá, tipo, grande. Vou ficar sentado no canto, assim, deprimido. Triste. Vocês também acham que é justo, né? É, tipo, ó, o Boquinha e o Miguel não vai morar ainda, porque não tem quarto pra eles, mas estão sempre em casa e tem um quartinho reservado pra vocês, tá ligado? Tem uma caminha no canto ali. Mas ainda você acha que... Tá tendo. Mas, ó, mano, eu acho que você devia fazer uma disputa no jiu-jitsu. Não, naquele, eu perdo. Naquele vídeo do Gui, você levou um pau do seu irmão. Não, eu não quero jiu-jitsu, não. Mano, é o seguinte, que vença o melhor, né? Já era, o mais já forte, é, mano. Sim. E é isso que eu, por isso que eu vou ganhar o presidencial. Tadinho. Vamos mostrar a sala aqui, vamos mostrar a sala, Thiago. Vamos, mano, essa sala não dá pra entender. Não dá, aqui tá uma bagunça. Galera, enorme. Olha o tamanho dessa sala. Mano, todos os quartos estão aqui hoje. Todos. Mano, a gente botou 6 camas, tá uma bagunça por causa do clipe que a gente fez. Mas, mano, como que um cara coloca uma TV e um sofá aqui? E vai sobrar o resto da casa? Não, vai sobrar aqui, dá pra fazer tipo uns 12 quartos, velho. Sem mancada. Dá, dá. Uns 12, mano. Então, menos. Galera, isso aqui é uma sala, mas a gente não vai fazer de sala, tá ligado? A gente vai fazer outra coisa aqui, porque, mano, se a gente botar uma TV lá no cantinho do sofá, vai ficar aquela sala pequena, tipo, não vai dar pra entender nada. Vai ser nada. Quarto, vai ser uma garagem de moto, vai ser um lounge, vai ser tudo aqui, filho. Tudo, tudo. Então a gente juntou as camas aqui que a gente tá dormindo. Amanhã vai sair o vídeo da primeira noite nessa casa, que vai ser hoje. A gente vai todo mundo dormir aqui, um do lado do outro. Vai ser muito legal, porque você tá ligado? Primeira noite na casa de homem, o bagulho é louco. Mano, tipo, é pizza, é zoeira, brincadeira. Então a gente se mudou tudo da antiga casa pra cá. E o vídeo da mudança vai sair no canal ainda, galera. Pode ver que minhas coisas tá tudo ali, a coisa do Léo tá aqui. Os quartos tá tudo aqui. É, Roma e Léo. Oi. E Renan. Ó, pra vocês três que tem carro, qual que era o nosso maior problema na casa? Ah, mano, garagem. Garagem, né? Garagem. O seu carro ficava onde? Na rua, mano. Tá na seu rua. Carro ficava onde? Na rua, na chuva, no sol. Ah, o seu ficava dentro meu de casa. Ficava dentro de casa, mas era complicado. Mas era complicado. Porque eu ia tirar meu carro, o carro tá na frente, e vice-versa. Depois... E agora, moleque? Renan, ô Roma, mostra a sua garagem. A Roma, sua. Roma. Que já tá até aqui, já guardei já o... Mano, essa aqui é uma das garagens. Tem mais garagem. Ó, já tá o ômega do Roma aqui, a saveira do Miguel ali. Ô, Rei, cadê seu carro? Por que não tá aqui? Mano, meu carro tava um nojo, tá lavando, eu vou colocar ele quando eu chegar aqui, quando tiver pronto, vou colocar dentro da garagem que vai sobrar espaço, mano. Mano, ainda cabe uns dois carros ali, galera. Não, tipo, não é por nada, não. Uns dois carros, tá ligado? Ô, Léo, você vai deixar o seu Camaro aqui também. Por enquanto não tá aqui porque tá bagunçado, né? É porque tem que... É, tem o gol do meu pai que vai tirar em breve. Só que meu carro tá ali. Ó, é. Mostra a sua. Vamos mostrar outra garagem. Galera, a gente fez uma parada aqui, tipo, eu vou pegar uma garagem só pra mim. Tipo assim, por quê, mano? Quantos carros eu tenho? Eu tenho 4 carros, 4 contando com seu pai às vezes que vem. É, então tipo assim, pra tirar o gol do meu pai daqui, eu vou deixar o gol do meu pai na minha garagem. Todo mundo aceitou, né, mano? Tipo, se não aceitar, eu arrebento vocês. Pô, irmão, vamos pra garagem dos ricos aqui. Aqui é legal, hein, mano? Mano, essa aqui é a segunda garagem da casa. É onde, como eu tenho 3 carros, aliás, eu tenho praticamente 4 carros, cabe certinho 4 carros aqui. Que é a minha L200, o meu Camaro que ainda tá na antiga casa, e meu 350Z e o carro do meu pai, 4 carros. Então o Léo deixou o Camaro dele aqui por enquanto até a gente resolver. Mano, 2 garagens na casa. Vai ficar muito, muito ajeitado, tá ligado? Porque antes a gente, tipo, se esbarrava muito com os carros. Então, tava gravando o vídeo, você precisava sair. E eu era o que mais atrapalhava, né? Passou, Renato com 4 carros, usando 3 todo dia. Parecia que quando eu colocava o meu atrás, ele queria sair com o Z que tava na frente. E vencer com o Camaro que tava do lado. Mano, era briga. Agora você vai ter uma só pra você. Mano, era briga, mano. E eu que dava trabalho, mano. Imagina, essa garagem aqui é maior que a garagem da outra casa. E tem mais outra ainda. Não, e a outra é maior que essa. Agora não vai ter briga mais, mano. Não, essa aqui é minha garaginha. Eu que vou me enrolar aqui com meus carros. E os. Mano, vocês têm a garagem de vocês, mano. Você que se vira aqui agora. A gente tá bonito agora, né, Renan? Agora, sabe o que é bom? Sabe o que é bom? Agora a bagunça que você fizer aqui é sua. Você não vai poder colocar roupa mais ninguém. É, vazamento de óleo no chão. É, todas essas coisas. Isso aí é o nome. Tá, mano. Thiago, você que é o mais velho, tem filha, tem mulher. Pode falar.
Questão de casa. Uma parte que falta na casa de muita gente. O que, que tem aqui que não tem? O que, que é? Mostra logo, vai lá. Ó, tá bem aqui, mano. Uma lavanderia só. Vamos lá. Gente, mostra esse vídeo pra mãe de vocês e mostra essa casa pra ela. Fala se é o sonho da sua mãe tá na lavanderia. Ó, meus pais já estão aqui montando os fios pra estender as roupas. Mãe, seu sonho tá na lavanderia ou não é? Vixe, a lavanderia é maior que minha casa. Mano, olha aqui, galera. É, não, mas primeiro, a lavanderia tem um banheiro, tem mano. Tem um banheiro na lavanderia. Com box ainda, mano. Box e tudo, velho. Tá melhor que a outra casa mesmo. Mano, olha o tamanho dessa lavanderia, mano. Galera, só isso aqui, ó. Lavanderia só pra lavar roupa e guardar bagunça. Olha isso. Olha isso. Tem um closet pra lavanderia. Um closet, meu amigo. Olha isso. É muito lindo, nego, na moral. E aqui, galera, eu tava seriamente pensando em fazer o quartinho de caçador de lenda. Ainda vou fazer. Aqui, pra quem não sabe, eu tô deixando a minha loja. Em breve, a minha loja vai sair da minha casa e ela vai pra uma área física. Ou seja, eu vou ter uma loja aqui em Londrina em um endereço. Então vocês vão poder ir lá na minha loja, vão poder ver meu carro, minha moto, que eu vou deixar tudo lá. Pra quem quer comprar boné e camiseta aqui na minha cidade, vai poder fazer isso, tá ligado? Então, eu tô deixando minha loja por enquanto, mas aqui daria um ótimo quarto dos caçadores de lenda, guardar as airsoft, guardar os coletes. É ou não é, Léo? Eu acho que é verdade, só que seguinte, é. Casa nova, ó. Boné novo, né? Com antiga ainda. Ah, vocês estão com a versão 1.0, mano. E eu novo. E eu nem tenho, né? Galera, pra quem não sabe, esse boné do caçador de lenda aqui, ele não existe mais. Ele é a versão 1.0, tá ligado? Ele é azul e ele é raridade, mano. Mas vocês querem o 2.0, é isso? Eu quero. Por quê? Não, ó, você vai ter que me conquistar pra ganhar boné, vai. Nego, porque assim, é a casa nova, né? Mudanças novas, vida nova. Vai, vocês me ganhou. Deixa eu tentar conquistar também? Ah. Então tá, então. É porque isso aqui acabou, mano. Eu vou ser o único a ter isso aqui. O único não. Eu vou ter só essa versão, que era nova, tá ligado? A nova vai acabar. E a nova também vai acabar. Então, eu quero a coleção inteira. Então... Mano, então vou dar, ó. Essa aqui, galera, é a versão 2.0. Não, pera aí. Tô, Renan? Não, como assim, mano? Como assim? Não, mano, pelo amor de Deus, mano. Pera. Pai, socorro, tô me roubando. Não! É um de cada. Computador. Vai levar tudo. É legal, hein? É um do outro, ó. Não, mano. Não tem dessa, não. Não! Eu quero um só. Mas agora vem todo mundo, fodeu. Nossa, Ri. Ele vai ter. Ah, meu Deus, quer fechar, mano. É duro, Deus, vai. Outro lado, mano. Ufa, tranquei. Meu boneco nem? Ah, meu Deus. Ele te falei. Eu tô no lucro. Você acalmou, Léo? Ah, Léo, vai pra lá. Pelo amor de Deus. Vai ganhar a boneca. Vou devolver. Os caras vai ganhar a boneca. Calma. Ó, era só pra três ganhar o boneco, eu me ferrei. Então, Léo, ó, o 2.0. Cuida, por favor. Eu vou cuidar, mano. Obrigado. Já quem quer? Obrigado, verdade. Já uso. Um pra você. Obrigado. Mano, olha o tanto de boneco que eu vou ter que dar, meu Deus. Um pra mim. Um pra você. Um pra você. Um pra você. E um pra você, Miguel. Fechou? Todo mundo ganhou o boné? Todo mundo. Vai, quero todo mundo vestido. E um, dois, três e... Pronto, rapaziada. Aí, ó. Boné. Nervoso, né? Boné. Bom, você já ganhou o boné. Mano, então aqui, mano. Vamos mostrar a cozinha, moleque. Galera, olha essa baita cozinha. Mano, só isso aqui é de cozinha, galera. Pai, é a cozinha dos sonhos. Pode falar. Tô realizado com essa cozinha aqui, hein? Fazer a cozinha, lavanderia. Tudo, mano. Agora eu vou cozinhar, vou lavar. Ó, tem lava-louça. Nossa, isso. Mano. É a cozinha. Olha aqui, ó. Tem até mesinha. Nossa, a gente não tinha isso, né, mano? Mano, eu já tinha mostrado essa cozinha pra vocês em um dos vídeos atrás. Só que ainda assim a gente se surpreende com o tamanho da cozinha. E tem essa área aqui também, mano, que dá pra gente se juntar, sentar ali, tá ligado? E conversar. Enfim, mano. Eu acho que aqui embaixo eu mostrei quase tudo. Agora a gente vai começar pelos quartos, galera. Pelos quartos, mano. Eu acho que o quarto é uma das partes mais top da casa. Todos os quartos são tops. 6 quartos com banheiro, mano. Vem, logo aqui, mano, tem tipo 3 portas, tá ligado? 4 portas, aliás. Você não pode escolher a porta errada, porque aqui, mano, aqui tem tipo um subsolo. Em breve eu vou explicar o que tem aqui. Mano, me disseram até que tem uma lenda aqui. Tomara que não seja verdade, eu vou até trancar, mano. Porque o foco é os quartos. Aqui, mano, é um quarto médio, tá ligado? É um quarto top, cabe cama, cabe mesa. E, mano, tem guarda-roupa embutido. E tem banheiro, moleque. Tem banheiro, box. Esse aí, mancada, é um dos quartos mais simples da casa. Esse daqui. E já é top, mano. Tipo, na minha antiga casa, não tinha isso, tá ligado? Não da antiga, da antiga. Não tinha isso, mano. Era um quarto pequeno, sem banheiro. Muito menos, sem guarda-roupa embutido. Ou seja, até o quarto mais simples é um dos mais top, velho. Agora aqui, mano, a gente sobe a escada. Como a casa é um sobrado, vamos subir lá em cima.
Aqui, a gente fez uma sala de gamers, tá ligado? Mano, a gente juntou todos os computadores, vocês podem ver. Mas isso aqui é um vídeo exclusivo. Eu vou gravar um vídeo só disso, onde todo mundo vai jogar videogame junto. É, não vai ficar assim por muito tempo, depois cada um vai levar seu computador pro seu quarto, depois que resolver os quartos. Mas é aqui que tá a internet, tá ligado? Pra ver que a gente puxou os cabos tudo do modem que a gente instalou a internet aqui. Mas tá aqui, mano, é uma sala game. Eu curti fazer esse formato, mano, que até uniu bastante a gente. A gente trabalha junto, a gente senta aqui, conversa, fala sobre os trabalhos, sobre os vídeos, bem legal. E em breve a gente vai colocar um sofá aqui, uma televisão ali, uns videogame, tudo, mano. Aqui também, mano, tipo esses guarda-roupinha aqui, ó, dá pra colocar um monte de jogos de Play, de PC. E logo na sala, mano, já tem uma sacada, velho. Tipo, tem uma sacada, mano, que a gente consegue olhar a piscina, consegue olhar o baita jardim. Aliás, que baita jardim, né, mano? A sala tem sacada e dois quartos também tem sacadas. Vou mostrar os outros quartos pra vocês. Logo aqui à direita, mano, tem dois quartos. Um é presidencial, que é o que todo mundo tá lutando por ele. Eu vou começar pelo presidencial, mano, pra vocês sentir a base. Mano, logo aqui, olha o tamanho do quarto, mano. O quarto é muito grande. Eu acho que é um dos quartos mais grandes da casa. Tem uns meninos que nem quer esse quarto porque não tem coisa suficiente pra botar aqui dentro. Porque ele é muito grande, tá ligado? Ele é muito grande mesmo. Você quer ele, né, mano? Mano, eu quero esse quarto, nego. Esse é o quarto maior da casa. Tem uma casa. Mas você quer todos, porque se já for pra mim, você quer três quartos. Não, eu quero esse, o do lado. Já mostrou do lado? Não, ainda não. E o que tem a vista da piscina completa. É. Mano, aquele lá é nervoso também. É. Mano, eu não mostrei o quarto direito ainda, mas esse aqui é um quarto presidencial. Olha o tamanho desse banheiro, galera. Inclusive, todo mundo tá tomando banho nesse banheiro porque, mano, é um dos únicos banheiros da casa que tem chuveiro, tá? Tipo, o resto tá tudo no cano. E, mano, olha o tamanho desse banheiro, mano. Tipo, é muito grande mesmo. E, mano, o melhor desse quarto não é nem isso. Um ponto positivo é a sacada, mano. O quarto tem uma sacada, tá ligado? Um quarto tem sacada, eu nunca vi isso. Mano, que louco. E tem vista pra piscina também, mas essas árvores aqui atrapalham, né? Não dá pra ver nada aqui. Por isso que eu acho, o quarto de vista pra piscina é aquele lá, mano. É, não dá pra ver daqui, ó, mas é bem lá, galera, ó. Mano, mas assim, tem vista pra piscina, meio assim cortadinha, mas tem. É aqui do lado, tem tipo um mini jardim pra você plantar alguma flor que você goste. É, tem os coqueiros aqui do lado, invadindo o quarto praticamente. E, mano, qual que é o melhor desse quarto mesmo? Não é a sacada e nem muito menos esse quartão. Você vai, cara, pode falar? Ah. Pera, pra mim é o closet e também aquele guarda-sapato ali, mano. Agora é eu vou mostrar, mostra, mano. Mostra, mostra. Galera, olha esse closet. Mano, olha. Fica aí, né? Olha o tamanho desse closet. Velho. Isso aqui, mano, é só guarda-roupa. E o melhor de tudo, Léo, é que assim, eu vou pegar o Léo de cameraman meu agora. O melhor de tudo, eu sei que a tela tá escura, é que tem, vem aqui, Léo. Tem uma sacada no closet, mano. Tem uma sacada lá no outro quarto e tem uma sacada no closet, tá ligado? Mano, não dá pra entender. Não mesmo, mano. Mano, você é louco, velho. E tipo, galera, olha isso aqui, mano. Mano, é muito grande. Gaveta, tá? Tipo, mano, ninguém da casa tem roupa suficiente pra botar aqui. Se juntar todo mundo da casa, não tem roupa pra botar aqui. Eu tenho. Mano, olha o tamanho desse quarto, ó. Eu vou contar aqui, né? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quantos passos? Mano, é muito grande, mano. Ó, dá pra fazer uma corrida, tá ligado? Ó. Tá pego. Mano, é muito grande. É mesmo. Vamos pro segundo quarto da casa. Ah, você falou do tênis. É, aqui é o guarda-roupa. O Léo falou. A gente não sabia disso aqui. A gente descobriu isso aqui hoje, galera. Verdade. Olha o que isso aqui tem. Esse quarto foi feito pra mim, mano. Mano. Eu tenho muito tênis, Eu também tenho. Mano, isso aqui é uma sapateira, tá ligado? Se eu não tiver, eu compro. Você vem, mano, aqui, ó. Bota o seu tênis, aí você, tipo assim, você fala, mano, que tênis que eu vou sair hoje? Aí você escolhe aí, fala, ó. Ah, vou sair com preto, tá ligado? E com branco. E com branco, mano. Aí, ó. Tá bom, mano. E o Léo vai sair com preto. Eu vou sair com preto e um branco também. Pronto, aí, mano, ó. Aí dá pra escolher preto. Rapidão. Preto, dá, branco, mano. Branco, preto. E tem mais lá, quer guardar minha bolsa de viagem? Tá pega. Cabe também, mano. Cabe um monte de coisa aqui. Só que esse quarto aqui, galera, eu achei que ele ia ser um dos mais disputados da casa. Mas os meninos não tá cobiçando esse quarto. Eu e o Léo tá e o Thiago tá. E acho que meu irmão também. Mas não é o quarto mais cobiçado, galera. Não é. Por mais que seja o maior quarto, presidencial, tem closet, não é o mais cobiçado. Vou mostrar o mais cobiçado já já. Mano, vamos pro segundo quarto aqui do lado, mano. Galera, vocês vão pagar pau pra esse banheiro. Olha, o banheiro é maior que o quarto, velho. Olha o tamanho desse banheiro. Mano, esse assim, banheiro você pau. Fazer assim, ó. Não, eu esse não consigo banheiro... encostar. É nervoso, você não consegue encostar, velho. E tipo assim, mano, o que é isso aqui, Léo? Mano, e outra?
Aí você consegue ver a sacada do outro dentro dessas torres? Consegue, mano. Consegue ver a piscina lá embaixo. Mano, você consegue ver a piscina? Uhum. Mano, descobrimos agora que o banho, você consegue tomar banho olhando os outros lá no, na piscina, mano. Pessoal, você tá aqui tomando banho? Ô, já tô descendo aí! Mano, esse quarto aqui é muito grande, galera. E, mano, todo lugar da casa tem espelho, tem, tipo... Você fica mais vaidoso aqui. É, mano, você fica, tipo, mano, tem dois espelhos, tá ligado? E esse aqui, mano, é o quarto, né? Tava sendo banheiro, ou o quarto. O quarto também tem, tipo, não é um closet, não é closet, né? É um guarda-roupa maior. É, um guarda-roupa embutido já no quarto. E um dos melhores desse quarto, além dele ser grande... Ai, meu Deus, assombração. Além desse quarto ser grande e espaçoso, ele tem sacada, mano. Tem sacada também. Galera, tipo, mano, tipo... Não tem coisa melhor que uma sacada no quarto, tá ligado? E, ó, tem vista pra piscina também. Também tem vista pra piscina, olha lá. Mano... Oi, Ti! Os dois quartos têm vista pra piscina. Esse aqui é um dos quartos mais cobiçados da casa também. Porque ele é um tamanho médio, cabe tudo. Tem vista pra piscina. Tem o maior banheiro da casa, que é esse aqui, tem o maior banheiro da casa. E, enfim, cabe tudo aqui, tá ligado? Cabe sua cama, sim. Cabe o seu PC. Cabe o seu também. Não sobra espaço. Cabe o seu PC, cabe sua cama. Cabe tudo, mano. Ó, agora vamos pro outro lado, que tem três quartos, mano. Vem aqui, a gente vai passar pra... Do outro lado do corredor. Aqui, mano, é uma entradinha pros três quartos, tá ligado? E eu não entendi esses armarinhos, mano. Tipo, tem uns armarinhos intermedianos aqui, os quartos, legal? Acho que pode ser guardar a bagunça de todo mundo, ter uma mini mesa. Aqui são três quartos, mano. Esse aqui, mano, é um dos quartos mais cobiçados da casa. Por quê? Ele é um tamanho médio, ele não é pequeno. Esse aqui é perfeito. Mano, ele é perfeito, porque ele tem também, tipo, um dos melhores guarda-roupas da casa, tipo. Mano, é muito grande. É muito caro, galera. Pra fazer esse aqui é muito caro. Mano, olha isso aqui, galera. Mano, tem muita gaveta. Olha esse banheiro, Léo. Olha isso aqui, mano. Não, esse banheiro aqui. Olha o tamanho do banheiro, mano. Ô, você é mancado, só porque tem eu duas privadas, mano. Não, esse aqui é bidê. Ah, sei lá como que é. Vem tipo uma entradinha aqui. Esse aqui é o banheiro. Olha, mano, esse banheiro eu acho nervoso, sabe por quê? Ele é um oval. É, mano. Ele é tipo muito engraçadinho, tá ligado? Ele é nervoso. Eu me sinto até protegido. É. E, mano, o melhor de tudo. A vista desse quarto. É mesmo, mano. Olha isso aqui, mano. Olha lá, olha lá, Léo, ó. Olha ele, mano. Ele tem vista pra casa inteira, pra esse belo jardim e pra piscina. Ele diretamente tem vista pra piscina. Mano, diretamente, no quarto. Se você montar seu computador aqui e olhar pro lado, mano, é piscina. A piscina que você vai olhar. Eu quero muito esse quarto, sério, mano. Esse é um quarto perfeito. Esse quarto ignorando o quarto. Quando eu olhei, eu falei assim: eu quero ou esse ou aquele ali, porque ela tem essa cara. Eu olhei esse quarto também, eu quero esse ou aquele. Calma, vocês vão resolver no cotonete. Puxa, vai ter a briga então. Agora eu não entendi, Renan. Você falou que você não quer o presidencial. Por quê, mano? Porque ela é muito grande, eu não tenho tanta coisa assim pra guardar, mano. Eu vou ficar, tipo, minha caminha ali. Vai dar até eco, eu acho, que se bobear, mano. É, mano, igual o Rê falou, aquele quarto é muito grande, tá ligado? Se você... Eu quero, mano. Eu tenho coisa. Coisa nele, vai fazer eco, igual ele falou, ele vai ficar tipo muito feio. E o melhor de tudo, galera, que pode ter a troca de quartos, tá ligado? Vamos dizer que eu peguei esse e o Renan pegou do lado. A gente pode trocar, tanto se um ou outro aceitar. Esse é o mais legal dessa casa, né, Magia? Briga e tudo? Hã? Na paz. Não, na paz. Na paz, O Léo pegou o quarto que você gosta e você pegou o quarto que o Léo gosta. É só vocês trocar. É, porque a gente não precisa ficar um ano no quarto. Nossa, é verdade, gosta, mas eu vou bater todo mundo no cotonete. Ô, Rê. Agora, você que gostou do outro quarto, apresenta ele pra nós. Vem. Mano, esse quarto aqui, o que eu mais gostei, sacada. Você pode ficar ali, quem tem namorado, quem não tem, não sei. Fica ali, mano, muito gostoso, um lugar... Mano, e a sacada, galera, é muito grande. Galera, olha o tamanho dessa sacada, velho. Tipo, mano, cabe tipo um banco. Cabe um banco aqui, uma mesa aqui, uma mesa aqui. E você lembra na outra casa? Na outra casa a sacada era na sala. Era pra todo mundo usar isso aqui. Não, é uma sacada sua. É, uma sacada sua. Especial. E, mano, o que mais que tem de bom aqui, ó, né? Tem aqui o guarda-roupa que você mostrou no outro. Que é, gostou, é caro esse negócio pra montar. Ainda mais planejado, pré-montado. Sei lá como que fala isso aqui. E todos têm ar-condicionado, velho. Todos os quartos têm ar-condicionado. Todos, mano. Não tem um que não tem ar. E olha esse banheiro, mano. Olha esse banheiro aqui, mano. Monstro. E esse bidezinho lá engraçado. É. Você sabe como ele funciona? Você não, sabe? Não. Mano, deixa eu ver se ele vai funcionar aqui. É assim, mano? Não tinha que sair. Não, mas ele fica... Calma aí. Rapaz, que privaz aqui, velho. Ah, que é isso? Rapaz, eu vou me sentir molestado, velho, se isso acontecer. Sei lá, imagina essa água entrando no ar. Você tá maluco, velho? Você tá com o corpo quente e vem aquela água gelada. Veio dessa altura, imagina você sentado. Vai entrando no rim.
Eu queria assustar vocês. Hã? Eu queria assustar vocês, não tava achando lugar. Esconderijo. Ah, mano, tem um espelho. E esse aqui, o mais estranho, que quem quer esse quarto é meu irmão. Ele quer que quer esse quarto. Inclusive, ele tá ali, ó. Mas assim, esse quarto, Gui, você vai ter que lutar por ele. É, não tem problema. Quem que quer esse quarto aqui também? O Thiago? O Thiago quer esse quarto, é, né? O Thiago, que gostou do escritório. O massa desse quarto, galera, é que você consegue separar trabalho de conforto, tá ligado? Como assim, Renato? Aqui você pode botar só a sua cama, sua televisão na parede e dormir tranquilamente. Ah, daí eu preciso trabalhar e não sei o quê. Mano, o quarto tem um escritório só pra ele, onde cabe uma mesa de PC ali, cabe até dois PC. Porque é uma parada bem chata, galera. É tipo, você tá dormindo e aí você tem que ficar trabalhando do lado da sua cama. Então às vezes você tá trabalhando e tipo dá aquela preguiça, quer dormir, você tá cansado, ou você tá tipo, ou vice-versa. É muito ruim, né, Rê? É uma coisa que me incomoda, vocês não acreditam, eu nunca falei pra ninguém. É o barulho do computador ligado, velho. Nossa, é muito ruim. Mas lá entra na minha cabeça, não consigo dormir direito, daí esqueci, vou fechar o computador aqui, cama aqui, já era. Fecha a porta, já era. E o melhor de tudo, tem banheiro. Tem um banheiro aqui. E o Gui falou que você tá com sangue do zóio pra ganhar esse quarto. Esse quarto aqui vai ser meu, já. Ó, até tem uma toalha aqui pro pessoal entender que é meu, que eu já tô tomando banho. Que aqui é o meu. Não, mas não é seu, Gui. Eu vou lutar, eu vou dar a mordida, vou dar voador e vou ganhar esse quarto. É louco. Galera, então é isso, mano. Eu acho que eu mostrei toda a casa pra vocês, que eu falei, tipo, a casa tem tudo, mano. Eu vou entrar em algum cômodo, porque a cascata tá fazendo bastante barulho. Mas, mano, é um sonho pra gente essa casa, tá ligado? Tipo, eu queria ressaltar algumas paradas aqui com vocês. Amigas, diga que é cascata ali, vai lá. Bom, galera, eu quero explicar primeiro uma coisa pra vocês, que eu tô, primeiramente, que eu tô muito feliz com a casa nova. É, só quem acompanhou bastante o canal sabe o quanto foi sofrido pegar essa casa. Eu tive que pagar 10 aluguéis adiantado, senão a gente não ia pegar essa casa de jeito nenhum, a gente ia ter que voltar pra casa das nossas mães. O segundo, galera, que, tipo assim, isso aqui não é uma ostentação, não é, eu não quero mostrar algo pra ninguém, tá ligado? Eu gosto de mostrar a minha evolução. Eu vim da obra, eu morei num AP que tinha um quarto, eu morei numa casa de madeira, eu vim me mudando. Isso aqui é a minha evolução, tá ligado? E a gente pegou essa casa desse tamanho porque era a única casa que comportava todos os meus amigos. É sério, galera, eu procurei muita casa e não tinha. Não existia casa com 8 vagas de garagem, piscina, não existia casa com 6 quartos. Tipo assim, essa casa foi um achado. Tipo, você não encontra outra igual essa. Tipo, com 6 quartos, 8 vagas de garagem, piscina, tudo embutida, quintalzão grande. Onde que acha isso, mano? Mano, é difícil achar, hein, tio? Casa é. Mano, você não sabe quem acabou de chegar, velho. Cotonete. Cotonete. Eu liguei pra ele, já falei pra vir pra gente decidir os quartos logo. Mano, não chegou? Tava... Chegou, velho. Os caras vão montar aí agora, né? Fechou. Ó, mas eu tô falando aqui. É, tipo, como eu falei, isso aqui é uma mansão, galera. Mas, tipo, não é uma ostentação. Isso aqui é uma evolução, mano. Não, isso aqui é o nosso sonho. É o nosso. Ai, quem não é? Não, você é doido, mano. Sem comentário, velho. Sem comentário. E a única casa que tinha 6 quartos, 8 vagas de garagem. É grande porque, pra caber a gente, como que a gente ia pegar uma casa pequena, tipo, sem quartos, tá ligado? Não tinha como. E, mano, é um sonho, né, mano? Um sonho, mano. Mas, falar a verdade, eu não esperava tanto assim, não, velho. Mas, mano, né, isso surpreendeu, velho. Eu não, mesmo. Eu esperava isso aqui, mano, quando eu vi isso aqui, é mano. Doido, mano, é doido, velho. É sensacional, acho. É linda essa casa. Mano. 8 vagas na garagem, hein, mano. Nego, eu vou falar a minha verdade. Eu nunca vi numa casa dessa nem de visita, mano. Nem de visita, você falar. Tipo, até me arrepia isso que eu tô falando agora. Porque verdade, uma casa, mano, dessa, não tem, você não tem contato de ninguém que tem uma casa dessa. Eu mesmo não tenho, tá ligado? Eu acredito que ninguém que tenha. Tá muito da hora isso aí, velho. Muito da hora. Chega, me arrepia, velho. Vou até emocionar. É, galera, tipo, mano, tô feliz demais, mano. Eu tô vivendo um sonho, mano. Tô vivendo um sonho. Tipo, eu tô muito feliz. Que nem o Renan falou, a gente não tinha nenhum amigo que tinha uma casa nesse porte, tá ligado? É, mano, uma baita mansão. Eu tô muito feliz. E o mais massa é a nossa união aqui dentro. A gente realmente é amigo de verdade, tá ligado? Um ajuda o outro. Eu tô feliz demais com a nossa conquista. E sobre os quartos, galera, que nem eu falei, pra não ficar injusto, a gente vai fazer uma briga de cotonete. Quem ganhar, ganha os quartos. Simples assim. Não vai ter briga, tá ligado? É, inclusive os caras já pegou o cotonete, eu vou mostrar pra vocês. Mas eu queria falar isso, galera, pra vocês nunca desistirem dos seus sonhos. Que nem eu falei pra vocês, eu morava numa casa de madeira, depois morei no AP, eu trabalhei em mercado de empacotador, depois trabalhei até em... Cheguei até a trabalhar em açougue, mano. Trabalhei na obra, trabalhei de entregador. E hoje, mano, eu tô aqui vivendo um sonho, eu tenho 24 anos e tô rodeado por isso, tá? Por quê, galera? A dica que eu vou dar pra vocês é se aproximar de pessoas boas, pessoas que querem seu bem, tá ligado? Às vezes a gente fica perto de pessoas que pode te trazer algum benefício financeiro. Mas, galera, dinheiro não é tudo, tá ligado? Fiquem perto de pessoas que querem realmente seu bem. Porque é muito fácil você chamar um monte de pessoas de amigo. Mas será realmente elas são suas amigas, mano? É isso que você tem que botar na ponta do lápis. E foi isso que eu fiz, mano. Eu tô rodeado de pessoas que querem meu bem como eu quero o bem delas, tá ligado?
Então, eu sou cercado de pessoas que me amam, como eles também são cercados de pessoas que amam eles. Eu sou cercado da minha família, você pode ver que meu pai e minha mãe estão aqui na minha casa, estão dando uma força pra gente. Eles viram e mexem, ficam aqui. A família do Léo também, a família do Renan, a família de todo mundo frequenta a nossa casa, é muito normal. Até porque é uma casa de homem, mas ela é muito organizada, tá ligado? A gente mantém a família perto da gente. O meu cachorro, galera, relaxem que o meu cachorro, a gente tá fazendo uma casinha pra ele e a gente vai colocar ele aqui nessa casa também. Imagina meu cachorro com esse baita quintal. Ele vai amar, mano, ele vai amar. Então eu vou trazer meu cachorro pra casa. É que por enquanto não tem casinha ainda pra ele. Eu não quero deixar ele preso, tá ligado? E, mano, é isso. Acho que eu não tenho mais o que falar. Eu quero agradecer a todo mundo que está do meu lado, a todo mundo que vem batalhando comigo, que sabe quem realmente eu sou, tá ligado? Mano, eu nunca me escondi atrás das câmeras. É, eu mostro quem realmente eu sou. Quem me acompanhou um dos primeiros vídeos de bicicleta, viu eu comprando moto, viu minha evolução, sabe de onde eu vim e sabe onde eu cheguei. E é isso, mano. Isso aqui é uma nova conquista. Agora a gente tem mais um ano pela frente pra mostrar só coisa nova vindo. Mano, já vou falar uma coisa. Vem moto nova vindo e vem carro novo vindo. Relaxa. E é isso, mano. Agora vamos mostrar o cotonetão ali, hein, mano. Já chegou, mano. Já chegou. Mano, o vídeo tá bem grande, eu sei. Me desculpem. Mas olha aqui, moleque. Esse aqui é o cotonetão. Ah, mas segura aqui. Segura aqui. Mano. Ah, moleque. Ah. Mano, você tá secando na cara. Ai. Bora, vamos ganhar, viado. Nossa. Que é isso? Chega, criança, chega, chega. Vamos se machucar. Chega lá, vamos deixar. Vamos deixar lá. Vai. Vai. Aquele quarto é meu, irmão. Fechou. Aquele quarto é meu. Vai. Ai! Ai, mano! Quer ver pra pegar agora? Ferrou, mano. Os caras não podem ver. Léo, o que você fez, mano? Ô, cara, aqui na água aqui! Enfim, paramos, respiramos. É, mano, os caras que já montaram muito rápido. Os caras foi tipo, mano, ligeiro. Já montaram, mano. Eu gravando vídeo, os caras já montou o cotonete. Como funciona o cotonete, mano? Ó. Assim, ó. É, não, eu não. Vamos dizer, o Thiago vai montar aqui, eu vou montar ali e quem derrubar, derrubou. Ô, Ré, então é assim que a gente vai resolver as tretas desses quartos pra poder escolher o quarto. É assim? Brinca o cotonete? Vamos supor assim. O quarto presidencial ali, número 1. Certo. Está valendo o quarto presidencial. Você vai montar ali. Certo. E vai, tipo assim. Só que quem quiser ganhar o quarto, tipo assim, quem não quiser ganhar o quarto, não sobe no ringue. Então vamos supor, é muito importante todo mundo subir no ringue, porque quanto mais quartos, você pode ganhar todos os quartos. Sério? É, e você pode dividir pra quem você quiser. Aí, tá vendo? Se ligado? Eu ganhar, eu vendo. Então, vamos supor que você ganhou o quarto número 1 e o 2. Certo. Você escolhe. Sério, mano? É, mano. Ah, então eu curti demais. Tá ligado? Ou vamos supor que aqui na briga, certo, você ganhou o quarto que o Léo gosta e o Léo ganhou o quarto que você gosta. Vocês podem trocar. Ah, você tá zoando. Desde que os dois tenha... Bate aqui. Nós já tínhamos falado isso. Ah, ou seja, mano, quanto mais quarto você ganhar, melhor. Você pode usar como base de troca, tá ligado? Entendi, entendi. Então, assim, vocês já aceitam que o quarto número 1 é meu? Né? Ai, que cuzão. Mano, não. Se precisar, eu ganho 3 quartos pra ganhar a presença. Propina, meu amigo. Aqui funciona tudo com... Ah, entendi. Galera, é uma ilusão esse bagulho de quarto. É. Tipo, a gente não tá na pira de... Tipo assim, a gente quer um quarto grande. Tipo, a gente, cada um quer um quarto que seja sua cara. Mas, mano, na antiga casa, teve uma guerra de quarto. Deu treta. Eu vou chamar minha mãe. E no final, a gente nem ficou no quarto. Verdade, mano. Ainda mais, mano, aquela casa era 10 vezes menor que essa. Mano, você acha, galera, que a gente vai preferir ficar dentro do quarto do que isso aqui, ó? Vai ter sala de jogos lá em cima, vai ser churrasqueira aqui, futebol aqui, futsabão, que a gente tava todo mecânico, piscina. Você não vai ficar dentro de quarto? Renato falou tudo, mas menos cotonete. Ele falou todo mecânico, futsabão, não, futebol. Não, a gente pode alugar direto. Tudo porque não, você acha que vai ficar no quarto em vez de ficar não, aqui? Não, não. Então, vira, assim, não é uma guerra. Eu gosto de ser competitivo. A gente pode ficar fazendo trollagem com os amigos. E é isso, mano. Já vai treinando. Então é isso aí, rapaziada. Se você... Mano, eu quero que vocês dêem a nota pro meu quarto de 0 a 10. Vai, de 0 a 10. Pra mim já é 10, pra todo mundo já é 10. Agora você vota de 0 a 10 a mansão. Vixe, vai comer. Ó, vai se machucar aí, mano. Ai, meu Deus. Devagarinho, mano, devagarinho. Ai, meu Deus. Devagarinho, hein? Vai. Nossa. Ih, aí, ó. Vai, já... Caraca!
O Thiago já ia perder o quarto. Tá isso aí, mano. Bora deixar o joinha aqui se gostou. Deixa o like. Tamo junto. Valeu, nóis. Fui.